Um abraço para você ligado aqui na TV Estado. Estamos começando mais um 10 na Rede, o programa de esportes aqui da sua TV Estado. Você pode acessar o nosso site, o estadoonline.com.br, e também acompanhar a nossa programação no Facebook do jornal O Estado. No programa de hoje, destaque para a Copa do Brasil, também Libertadores da América. Vitórias do Flamengo, vitórias aí da equipe do Palmeiras ontem na Libertadores da América. Também Taça SBTMS vai ser destaque. Ontem uma rodada especial só com a garotada, categoria sub-9 e também sub-13 no ginásio do Colégio ABC aqui em Campo Grande. E também o futebol amador vai ser destaque hoje aqui no nosso programa. Campeonato da Mata do Jacinto de futebol amador. Daqui a pouquinho o Amaral, também o Silvão, os coordenadores estarão presentes, estarão acompanhando, estarão aqui no nosso programa para falar a respeito aí do Campeonato Amador da Mata do Jacinto, campeonato que tem sequência todos os finais de semana aqui na nossa capital. Vamos ao boa tarde do nosso comentarista Odair Martimiano. Tudo bem, Odair? É um prazer tê-lo aqui mais uma vez. Prazer é meu, Ricardo. Boa tarde. Estamos aqui para comentar, né, Libertadores, Copa do Brasil, uma rodada de muitos gols. Pois é, Odair, tem também futebol amador, né? Estamos aqui com o Amaral, ele que coordena o campeonato da Mata do Jacinto de futebol amador, é nosso convidado hoje. Boa tarde, Amaral, prazer tê-lo aqui na TV Estado. Boa tarde, obrigado pela oportunidade de estar aqui divulgando nosso trabalho na região da Mata do Jacinto. E estou muito gratificado de estar aqui mesmo, beleza? Legal, Amaral, também o Silvão, né? O Silvão são dois coordenadores, o Silvão também está aqui com a gente, vai conversar com os amigos da TV Estado. Boa tarde, Silvão, tudo boa bem? Boa tarde, primeiramente quero agradecer a Deus essa oportunidade que vocês estão dando para a gente aqui, abrindo as portas, alavancando nosso campeonato aqui mais uma vez, né? Porque é a primeira vez, quer dizer, e estou muito feliz, estou muito grato de estar aqui, tendo essa oportunidade aqui com os senhores aqui. Espero responder todas as perguntas para vocês aqui. Mais uma vez, obrigado por vocês dar essa porta para a gente abrir. Peguei o currículo do Silvão, viu, Odair Martimiano? Silvão é fera, campeão dos campeões lá, né? Como treinador na região norte de Campo Grande. O cara é fera, viu, Odair? Esse tem história. Tem história. Não é só no boato. Né? Nós temos um campeão aqui também, né? Mas só que no campeão fraudinha. Só que ninguém viu, ninguém tem foto, ninguém tem uma súmula de jogo. Calma, Odair, porque a minha fonte está checando, viu, Odair? As imagens de 31 anos atrás estão chegando aí, né? Lá no Paraná, campeonato fraudinha, o cara foi artilheiro, 35 gols em 3 partidas, né? As imagens estão chegando, já já nós vamos mostrar aqui no nosso programa, viu, Odair? Aí sim, aí eu assino embaixo. Muito bem, né? O nosso diretor, né? Nosso diretor é artilheiro da categoria fraldinha do Campeonato Paranaense, o Altieres, né? Está lá na Federação Paranaense de Futebol de Salão, de futsal. Naquele tempo era futebol de salão, né? O artilheiro da categoria fraldinha, Altieres, sobrenome? Altieres Bottini. Foi o artilheiro, está lá, tudo escrito lá, documentado, lá na Federação Paranaense de futsal. E nós vamos trazer as imagens, né? Nos próximos programas aqui na TV O Estado. Já tinha imagem naquela época, Ricardinho? Já tinha, Odair. Já tinha. Por que você está falando isso, Odair? Naquele tempo já trabalhava em televisão, viu, Odair? Não, é que não é do meu tempo, então. Era uma tique, né? Era uma tique as imagens daquele tempo, né? Aqueles BVU grandão, né? A pessoa já filmava e já trazia as emoções aí do futebol de salão aí pra você. Odair, tivemos Copa do Brasil, vamos falar sério, Odair. Vamos. Tivemos Copa do Brasil ontem, né, Odair? Tivemos Copa do Brasil, grandes jogos, hein, Ricardinho? Jogos importantes, né? A Chapecoense ganhou nos pênaltis aí do Atlético Mineiro. Primeiro jogo foi 0-0, ontem 0-0. E nos pênaltis ontem a Chape venceu, né, Odair? A Chape venceu, né, nos pênaltis. Agora, o Atlético jogou muito mal. O Atlético foi, né, para empatar o jogo, buscar os pênaltis.
Né? Foi um jogo bem, bem fraco tecnicamente. As duas equipes estavam mais preocupadas em não levar gols, né? Não, do que sair propriamente para o jogo. A Chape ainda teve alguns lances, mas o Atlético Mineiro, na minha opinião, jogou bem mal. A Chapecoense embalada, né, André? Porque no final de semana venceu o Flamengo no Campeonato Brasileiro, né? E ontem conseguiu, né, passar pelo Atlético na Copa do Brasil. A Chapecoense aos poucos se recuperando nessas competições importantes, né, Odair? A Chape, no começo do Campeonato Brasileiro, Série A, começou mal, né? Tá certo que nós estamos apenas no começo, mas as duas primeiras partidas foi mal, não teve bem. Ali, nada como uma vitória, né? Mesmo que seja do jeito que foi, um pênalti meio mandrake, né? Mas o que importa para a equipe é os três pontos. E uma vitória em cima do Flamengo dá moral, né? Independente de qual seja a equipe. Dá moral e é isso que ela soube aproveitar esse bom momento. E no outro jogo de ontem da Copa do Brasil, o Atlético Paranaense, jogando em casa, perdeu para o Cruzeiro por 2-1. O Atlético saiu na frente, fez 1-0. Temos os gols aí do Atlético e Cruzeiro. O Atlético fez 1-0 e o Cruzeiro virou, né? Aí chegando para você os gols de ontem de Atlético Paranaense e Cruzeiro. Carleto vai fazer 1-0 para a equipe do Atlético. A bomba na falta não deu aí para o Fábio, né, Eldair? Falhou, né? O Fábio foi mal. Demorou para cair, uma falta longa distância. Né? Não tinha praticamente ninguém na frente dele. A bola fez uma curva ali, Eldair. Ele se posicionou. Para ser o Fábio, ele se posicionou mal. Aí o Cruzeiro empatou com o Henrique, 34 aí do segundo tempo. Outra bomba de fora, bateu na cabeça do zagueiro e tirou o goleiro, né? Ricardo, você lembra que desde o começo eu falo desses chutes de média e longa distância, né? Hoje está muito difícil para você entrar dentro da área, fazer aquelas triangulações. E as equipes estão usando muito bem isso que faltava para os jogadores brasileiros, que é esse arremate de longa distância. Aí o Raniel foi oportunista, né? E fez o segundo gol da equipe do Cruzeiro, gol da virada, né? Dominou no peito, tocou com a perna esquerda no cantinho. 2-1, Cruzeiro vencendo o Atlético Paranaense ontem. O jogo foi lá na Arena da Baixada. Vitória importante, né, Odair? Só uma coisa. Se eu sou presidente de uma equipe de futebol, o meu jogador faz um gol, o gol da classificação aos 47 minutos e ele tira a camisa, eu dou uma suspensão para ele, Ricardo. Né, a hora que é para aparecer a imagem, o símbolo da equipe, o patrocínio, quem paga o salário dele, ele me arranca a camisa e ganha, né, um cartão amarelo que vai prejudicar ele na sequência do campeonato. Na sequência da competição, né? O gol foi no finalzinho do jogo, né? Raniel fez o gol da vitória da equipe do Cruzeiro. Bonitos gols na partida, né? Não só do Atlético, como também do Cruzeiro. Bonitos gols ontem lá na Arena da Baixada e a Copa do Brasil. Na minha opinião, né? É muito mais legal do que no Campeonato Brasileiro, né? Porque na Copa do Brasil são equipes aí do país inteiro, né, Odair? Brigando aí pelo título, né? Todo mundo tem chance, né? É lógico, né? Quando você vai afunilando, que fica Corinthians, Palmeiras, São Paulo, é lógico, os pequenos têm um grau de dificuldade a mais. Mas é um campeonato onde que todos jogam, né? Equipes da Série D, equipe da Série C, B e A. Então, esse é o verdadeiro, na minha opinião, é o verdadeiro campeonato brasileiro. Na Libertadores da América, o Flamengo se classificou ontem, né? Dois golaços do Everton Ribeiro, enfrentou o Emelec no Maracanã, o Flamengo venceu por 2-0. Primeiro tempo foi 0-0, mas no segundo tempo a bola rolou e o Flamengo venceu. O Everton Ribeiro, dois minutos, fez esse golaço aí, ó, jogada pela esquerda. O Diego tentou, a zaga tirou, o goleiro tirou ali, sobrou pro Everton Ribeiro, perna esquerda, uma bomba. Indefensável, 1-0 Mengão, Odair. É um bonito gol, né, o chute, mas mais uma vez o Flamengo com muita dificuldade para avançar, né, sobre a defesa adversária. Veja, aí teve que praticamente três chutes para a bola chegar no gol. Né? O ataque do Flamengo está meio que indeciso, né, faltando um pouquinho mais de confiança na hora de fazer esses arremates. Jogada do René pela esquerda ali, né? Um lateral que a torcida não gosta muito, mas ontem ele fez essa jogadaça aí. Depois, no finalzinho, Everton Ribeiro cobrou essa falta, perna esquerda na bola, e ela foi lá no ângulo, indefensável. Aí lembrou grandes batedores que o próprio Flamengo já teve, né? Marcelinho, Pet, Zico, e o próprio Diego, né? Uma cobrança
Sensacional, fantástico. Com a perna esquerda é difícil você achar um cobrador de falta com a perna esquerda, né, André? É difícil, né? Teve um ali no Japurá, há muito tempo atrás, né, que tinha essa mesma facilidade de bater na bola com a perna esquerda. A diferença é que na Japurá não tinha grama, né? Não tinha gramada, era no barro, né, cara? É, só que tinha muita categoria para fazer gol na Japurá daquele tempo. E tinha o Jair no gol adversário, que era um grande goleiro também, né, Aldeia? Era grande, né? Grande e largo, né? Exatamente, né? É, tinha o Miller, né? O Miller, só que o Miller não jogava nada, aí sobrava tudo pro craque da Japurá, que ia lá e resolvia, né? Aí o Miller teve mais sorte, foi para a seleção, ganhou dinheiro, e o craque da Japurá ficou bom por aqui para trabalhar na televisão, que ser artista, né, André? Mas o futebol perdeu, né, um péssimo jogador, mas a TV ganhou um grande comunicador. Vamos falar sério agora, Libertadores, mais Libertadores, o Verdão tem um tal de Borja, e o Borja ontem fez a festa, né, ano passado ele não tinha muita chance, não, mas esse ano tá fazendo a diferença aí para a equipe do Verdão. Ontem ele marcou 3 gols na vitória sobre o Júnior de Barranquilla. Vamos aos gols do Verdão ontem, 3-1, Libertadores da América. 6 do segundo tempo, o Borja vai fazer 1-0, Verdão. O goleirão rebateu, Borja tocou, golaço do Verdão, e daí? O goleiro faltou, né, aquela máxima lá, que a bola não pode ficar na pequena área, tem que espalmar para os lados. Ele me espalma para dentro da pequena área, o centroavante tem a oportunidade de fazer o gol. E Borja foi oportunista. E aí nesse aí, no segundo gol do Palmeiras, goleirão saiu, ele tocou por cima, um toquinho, né? Golaço do Borja também. 2-0 para a equipe do Palmeiras ontem. Esse foi um golaço, né? Teve a calma necessária, a técnica para esperar o goleiro sair, cair e tocar por cima. Muito bem, o Theo Gutierrez impedido, foi impedido esse gol aí, né? Lançamento da direita, o Theo Gutierrez chegou sozinho, fez o gol aí do Júnior de Barranquilla. Tava impedido ou não tava daí? Tava impedido, mesmo ele estando, né, o jogador passou a bola pra frente, mas ele tava à frente da linha da bola. Aí o terceiro gol do Palmeiras, daqui a pouquinho vocês voltam o lance, né, pra gente ver aí o gol aí do Júnior de Barranquilla, né, se foi impedido ou não, mas foi um golaço do Borja. Lançamento na área, o Borja chegou lá e tocou com a perna esquerda, fazendo um 3-1 para a equipe do Verdão. Se der, né, volta um pouquinho o gol lá para a gente ver se estava impedido ou não o gol da equipe do Júnior de Barranquilla. Mas parece que estava, né, até um pouquinho adiantado, uns 2 passos adiantado o jogador da equipe aí do Júnior de Barranquilla para diminuir o placar no jogo contra o Verdão ontem, né, Odeio? Tava, ele estava um pouquinho à frente, sim. Agora, a torcida do Palmeiras, Ricardo, eu acho que peca quando parte para a violência. Para esse time tem que ser cobrado. É um time que tem muito dinheiro, tem muitos jogadores com qualidade, mas não vive um bom momento dentro das 4 linhas. Então, não está, né, desenvolvendo aquele futebol que a torcida está... quer, né, e espera desse time. O Roger Machado ainda não acertou o time, né, Odeir? Mesmo o Palmeiras estando classificado para... Olha lá o lance, Ricardo. Vamos só... Lançamento está um pouquinho adiantado, né, Odeir? Por essa... Não dá para ter a condição, mas quando vem a linha lateral... Por cima aí, ó. Essa. Parou, aí. Ele está na frente da linha da bola. Adiantado. Mas o Roger... Mas é uma bela vitória do Palmeiras, é o primeiro lugar geral da Libertadores. Já é o primeiro, né? Já acabou a participação nessa fase de grupo, é o primeiro. E o interessante é que agora, né, Ricardo, é sorteio. Né? É o todos os primeiros colocados contra... vai para um pote, né? E o segundo vai para outro pote. Ou seja, nesse mata-mata agora pode dar um Corinthians e Flamengo, pode dar um Corinthians, ou, desculpa, um Palmeiras e Flamengo, um Palmeiras e Corinthians, né, um Palmeiras e Boca novamente. Então, eu acho que ficou um pouco mais emocionante, né, do que aquela, o primeiro geral contra o último, né? Então, eu acho que ficou um pouco mais legal essa parte. O mais importante para o futebol brasileiro foi que o Flamengo se classificou e o Palmeiras também se classificou, né? 2 equipes classificados aí para a sequência da Taça Libertadores da América, o que é muito legal, o que é muito bom aí para o nosso futebol brasileiro. Ô, Daí, você é corintiano, né, Daí?
Eu gosto do Corinthians. Você gosta, né? Gosto do Corinthians. Mas torcer mesmo, eu sou MS Futebol Clube. Legal, igual a mim. Eu sou flamenguista, mas eu gosto daqui, o esquema aqui. Acontece que o Corinthians está perto de perder o seu treinador, viu? Fábio Carilli recebeu proposta milionária do Al Hilal, da Arábia Saudita. Ele já informou a diretoria do Corinthians e vamos ver o que vai acontecer. Mas parece que o Carilli já sai do timão, viu daí? A notícia quente aí das últimas horas aí. Né? O que eu analiso, né, essas propostas é o seguinte: um técnico como o Carilli, com todo respeito, né, mas dificilmente ele vai ter uma outra oportunidade num time grande. Isso acontece, né, com vários treinadores. Né? O próprio Flamengo teve o Jaime, né, que foi campeão da Copa do Brasil e depois não teve oportunidade em outra equipe. Teve o Andrade, que foi campeão brasileiro e não teve oportunidade em outra equipe de ponta. Né? Então, eu acho que, no momento, se eu sou o Carilli, eu aceitar, mesmo, né, não tendo um salário pequeno no Corinthians, mas é a questão financeira, né? É muito dinheiro. Dificilmente, né, alguém vai cobrir essa proposta e ele, né, vai lá, vai fazer um trabalho, vai voltar, né, economicamente resolvido sua vida financeiramente. Pode ser a independência financeira aí do Fábio Carilli, né, Aldair? Pode ser, né? Não que aqui no Corinthians, mas aqui os treinadores em si brasileiros são estáveis, né? A qualquer momento, o próprio, estamos falando do Roger, né? O Roger que vem, está classificado na Libertadores, ele teve vice-campeão paulista, está bem colocado no brasileiro e a torcida está pedindo para tirar ele. Né? Então, o treinador brasileiro hoje ele é muito estável. Quando tem uma oportunidade dessa, infelizmente para nós, ele tem que aceitar. Muito bem, tivemos ontem mais uma rodada da Taça SBT-MS de futsal, né? Categorias sub-9 e sub-13, não tivemos jogo adulto ontem, foram 3 jogos e você acompanha como foi a rodada da Taça SBT-MS de futsal a partir de agora aqui no 10 na Rede. A noite de quarta-feira foi da garotada das categorias sub-9 e sub-13 na Taça SBT-MS de futsal. O time do Alpa surpreendeu o time do Elite Massi na abertura da rodada, vencendo por 5-2 e assumindo a liderança do grupo D da categoria sub-9. Júnior marcou 2 gols e foi o artilheiro do Alpa na partida. A boa atuação e o resultado positivo deixou o técnico Milton Lopes otimista na briga pela classificação para a segunda fase. Saímos perdendo o jogo, mas graças a Deus os meninos jogaram bem e conseguimos reverter o placar e estamos brigando pela classificação da competição. O Santa Rita Hortifruti venceu fácil a escolinha UFC do bairro universitário. O placar de 12-0 garantiu a classificação do time para a segunda fase. O técnico Pororoca destaca o bom momento do time na competição. O Santa Rita Hortifruti marcou 19 gols e sofreu apenas 1. Em 3 partidas disputadas, o time venceu 2 e empatou 1, somando 7 pontos ganhos. Nós precisávamos desse resultado para chegar em primeiro lugar. E o objetivo foi alcançado, classificamos em primeiro. Agora só vem pedreira pela frente aí, tá difícil para quem ganhar agora. É os melhores. E mesmo sem ter somado pontos no grupo B, para a escolinha UFC foi um aprendizado ter participado da Taça SBT-MS, já que o time foi formado há bem pouco tempo. É a primeira participação deles num campeonato desse tipo. Nós iniciamos a escolinha em janeiro, então serve como aprendizado. O equilíbrio prevaleceu na partida que fechou a rodada. O Juventus de Bandeirantes perdeu muitos gols e teve dificuldades para vencer o time do Aca por 1-0. O gol da vitória foi marcado por Thiago aos 4 minutos do primeiro tempo. O Juventus chega aos 3 pontos e divide a vice-liderança do grupo D com a EFA de Dourados na categoria sub-13. A gente perdeu muito gol que não podia ter perdido, né? E quem não faz, leva, né? Então, mas graças a Deus, hoje conseguimos sair com a vitória, com os 3 pontos aqui, e a cidade de Bandeirantes ficar feliz aí pra gente poder conseguir essa classificação no sub-13.